Hoje eu vim contar um pouquinho da minha história e de tudo que o Senhor fez na minha vida desde que eu vim aqui para a Igreja Central. Eu sou hoje representante comercial e o ano de 2018 tinha sido um ano muito difícil para o comércio. Eu pedi a Deus uma graça, que ele abrisse as portas e ele me deu essa representação. E com ela, uma paralisação minha, porque a representação comercial a gente tem que ir, tem que abordar cliente. O meu medo era abordar e ser maltratada, conversar com as pessoas virarem as costas. E eu tinha uma paralisação. Então, numa angústia muito grande de ter um bom negócio nas mãos, de eu poder ganhar dinheiro com ele, eu não conseguia trabalhar. Um dia, num dos cultos que teve no Shopping Aurora, ao final do culto, eu senti no meu coração para eu ir no final do culto receber uma oração. E nessa oração eu pedi realmente que o Senhor pudesse tirar de mim esse medo, essa angústia que eu sentia. E a partir daquele momento, da oração recebida, eu consigo hoje, nos meus negócios, abordar os clientes, conversar e, graças ao meu Deus, ter sucesso naquilo que Ele projetou na minha vida. Então, eu tenho muito a que agradecer a esse momento que o Senhor me proporcionou de eu poder ter recebido essa oração no final desse culto. Esse é um pouquinho da minha história que eu vim trazer hoje para vocês. Meu nome é Sandra Ciscati e hoje eu vim aqui para declarar que Jesus Cristo é o meu Senhor e Salvador.